A rua, quando se canta ao fado como tu cantaste, até chegou ao coração da gente. Tu é que ainda o cantas como ninguém. Sempre gostei de te ouvir. Foste e ainda és o roxinol da Madragoa. Ó, tio Julião, o meu tempo já lá vai. Tenho aqui a minha certidão de idade. Ainda havemos de ouvir cantar acompanhada pelos netos. Não é verdade, mãe? Qual? Agora é a vez da Margarida. Eu bem queria ser como a mãe Isabel, mas não chego lá, vozinho. Porque não hás de chegar. Mas bem sabes que o médico não quer que cantes. Estás muito fraca. A noite está fria. Vai, vai para dentro, que são horas. Zé Luís tem que se levantar cedo amanhã. Pois sim, Isabel. Boa noite, Zé Luís. Boa noite. Adeus, até amanhã. Boa noite, até amanhã. Boa noite, Julião. Esta rapariga não anda nada boa. Por causa disso andou o tio Julião bem preocupado. Coitada, trabalha tanto. O trabalho nunca fez mal a ninguém. Homem, é? Não vi por aí aquele livro que eu tenho andado a ler? Qual? Um assim, alto? Esse mesmo, O Valor do Trabalho. Será aquele? Parece impossível. Com franqueza. Então a mãe vai pôr um livro desse a servir de calço. Uma obra destas. Estas e outras obras é que dão de volta ao miolo. Pois engana-se. Os livros são luz de espírito. E esta é a minha Bíblia. Levanta o ânimo desfraco. Pois é. Ele até levantou o pé da tábua. Melhor seria que te fizesse levantar mais cedo. Não te esqueças que amanhã tens que estar com a caminhonete na estação. Amanhã não é preciso levantar cedo. O padrinho mandou-me só lá estar às 9. Às 9? Então se calhar se diz, vá a Margarida para o emprego. Ela anda tão fraquinha. Está bem, diga-lhe lá. E por que não achas ser tu, Zé Luís? Assim até parece que a ideia partiu de ti. Vai, anda. É igual. Ô Margarida! Margarida! Chamaste, Zé? Chamei. Queres ir amanhã para baixo comigo na caminhonete? Contigo. Nem se pergunta. Bom, a tua às 8:30 está pronta. Vê lá se acordas. Nem durmo, Zé Luís. Obrigada. Adeus. Até amanhã. Música.
A Margarida vem já. Trincas Pinheiros, ela está com a caminhonete à espera, tio Julião. Não tens gentil para esperar, meu rapaz. Como eu tivesses passado dias sobre o mar, ansioso por voltar à nossa Madragoa. Bom dia. Olá, tio Julião. Olá, briga. Não entendo mais coisa deste pardal. Está a ver toda. Pardal? Sim, eles te atiram ao milho grosso. E não fazem nem estar na Madragoa. O que é que vocês querem? Com espantados como vocês, olha, não é? Olha, olha. Pronto, aqui estou. Bom dia, Margarida. Desculpa a demora. Já logo vou. Deus, tio Julião, até logo. Esperavas esta boleia, hein, Margarida? O pior é que nem todos os dias chegam a Santa Apolónia porcos do Alentejo. Confesso que não esperava. O José Luís teve uma bela ideia. A ideia não foi minha, foi da minha mãe. Não foi tua, José Luís? Não, mas é como se fosse. Quer que ajude a subir? Não, obrigada. Eu subo bem sozinho. É que eu estou no meu papel. Sou ajudante de chofer, portanto tenho que ajudar a tudo quando entra na caminhonete. Inclusive és, flor. Ajuda-se logo a subir os porcos. Vá, solta lá para trás. A toca tão magrinho não cabe aí. Solta, pô, não fica a mulher. Agora vamos para o flanco. Pim, pim. Nem mais tragar os dedos. Por que estás com medo? Medo não. É para o passeio demorar mais tempo. Isso é que era bom, isso é que era bom. O que é que fala aqui em passeio? Já estão a passear. Nada de paródias. Ao menos deixa que eu tenha essa ilusão. Sim, no cangalho deste só lhe quero um lindo passeio, Margarida. Não ponhas dúvidas. Para mim é como se fosse um automóvel de lixo. Para mim nem que fosse um automóvel de lixo. Esse mesmo que és fácil de contentar. São mais 5 minutos. Se é que a minha companhia não me desagrada. Ai, então a mim. Não, o que me desagrada é isto. Eu atelho! Atelho, teu atelho! Vem mais devagar, temos tempo. Que horas são? Está parado. Não, moço. Parado. Faltam 2 minutos, homem, mas é tempo da gente chegar. Se assim fosse todos os dias, que bom. É bem, não custa nada, quando vier aqui para baixo, terá. Olha, onde é que é? Ah, onde é que é? Até não sabe. É ali à esquerda. Não sabias? Só que sabia mesmo, eu ligava. Estás a olhar para a chamada, então? Enfim, sós. Tem que gosto. Caminho. Tá, pouca vergonha não. Ouça lá, ouça. Trafulhei você. Está lá. Tá. Olha, desligou. Está lá. Está lá. Ah, não está? Pois é, tão digo isto na cara e sem medo nenhum. Você é que é um trafulha. Oh, paizinho, não fala assim. Falo. Falo e como ele não está lá para ouvir, eu sempre desabafo. Grandíssimo trafulha. Ó, nosso portalhão, é? Que eu não devia ter-me mandado a banha assim rançosa. Se calhar queria que eu a comesse. E agora por comer. Logo hoje que eu não trouxe o carro é que te apeteceu ir almoçar a casa. A carta do Porto para assinar. O paizinho bem sabe, eu gosto de andar de comboio. Pois é, eu não te dava o gosto. O que é isto? A caminhonete já tão cedo? Já é meio-dia. E é mesmo? Se o pai não precisar de mim, vou apanhar o comboio do meio-dia e 20. Pois sim, vai. Até logo. Até logo. Pois sim, vai. Até logo. Até logo. Bom dia, menina Clara. Bom dia, Zé Luís. Olha, não se esqueça do pedido do Félix e companhia. Não esquece. Vai descansada. Até logo. Bom dia, padrinho.
Bom dia. O gado continua todo nos vagões porque as guias de despacho não chegaram. Ah, mas com este calor o gado vai morrer à sede. E então quando é que desembarca? Bem, eu falei com o chefe da estação. Diz que tem que os conservar até amanhã. E é isto. Se conservam nas latas, apodrecem. Se conservam nos vagões, emagrecem. Eu tive uma ideia, Pedro. Ah, não. Pela tua rica saúde não tenhas mais ideias. Já tiveste uma que chegou para me afligir. Qual? Foi a mudar o negócio de carnes frescas para carnes de conserva. Oh, padrinho, mas isso é o que está a fazer no mundo inteiro. Bem sei, mas isso é muito bom, é lá para outro mundo. Mas cá para este, isto é cá no país, não dá. Não dá. Oh, quer dizer, dá. Dá, mas é prejuízos, olha, e não são tão pequenos como isso. Mas esta papelada toda, tudo isto são reclamações. Quando chega vapor de África, então cantam todos em coro. Reclamam, ninguém paga. E eu, no recebimento, também não posso pagar. E o padrinho sabe porque é isso tudo? Porque o dinheiro que tinha livre, em vez de comprar máquinas novas, máquinas boas, foi-se embarcar folha. E se ela tivesse subido? Pois sim, mas desceu. Ah, conselhos. Dinheirinho fresco é que é preciso. Com trabalho faz dinheiro, Pedrinho. Qual trabalho? O que é preciso é dinheirinho. Arranjas algum? Sim, talvez. Mas à custa de trabalho. Ah, tem juízo. Eu é que já tive cá uma ideia. Bom, mas depois conversamos. Olha, vai almoçar e de caminho entrega esta encomenda ao Félix e companhia. São 3 barricas de xispe e 8 presuntos. Está bem, padrinho. Até logo. Vai lá, até logo. O senhor Dom Eusébio está? Diga-lhe que é o Santana das Carnes. Não vens, não é preciso. Eu, opa, não vou pelo camarreiro. Ora, o fidalgo. Demoraste tanto, Zé Luís. Já passaram 2 comboios e eu aqui à tua espera. Tem paciência, mas é que depois do teu pai não tive que me livrar do trinca-espinhas. Olha lá, mas que cara é que tu trazes hoje? Cara? É a cara de sempre. Porquê é que dizes isso? Nem me olhas, nem me falas como é o costume. Agora não está aqui o pai. Não está, mas é como se estivesse. Ele anda irritado e julga que é por causa de mim que o negócio corre mal. Aí é por isso que não gostas de mim? Oh, Clara, tu bem sabes que gosto. E a minha pena é não poder dizê-lo a toda a gente. Nem era preciso. Bastava que eu dissesse ao meu pai. Agora? Havia de ser bonito. Estou certa, se lhe falares, tudo se arranja. Não me parece, sabes? Eu sou um operário e... Tu és a alma daquilo tudo. Eu também sou uma operária, também trabalho. Bem sei. O pai não queria, mas eu sinto-te mais feliz. Sinto-te mais perto de ti, sabes? Por que não falas ao pai? A menos que tenhas outras intenções. Oh, Zé Luís, olha bem para mim. Intenções, Clara. Intenções só tenho uma. É provar-lhe que a minha ideia há de triunfar. E depois falaremos. Por que não há de ser agora? Se gostamos um do outro, por que não havemos de casar? E se o teu pai diz que não? Digo eu que sim e sim. Olha, temos é vindo ao ralenti e se o teu pai começa a saber que chegas tarde a casa, é capaz de desconfiar. Que horas são? Ah, ainda é cedo. Não abro a porta. Tem que abrir eu, porque se abre. Fora. Agora não te esqueças da nossa festa. Não, até vou mandar umas prendas para a quermesse e vou mandar uma que vai gostar muito. Eu já estava em cuidado. Mas que foi isto hoje? Foi que perdi o comboio e tive de ir na caminhonete. Mas não diga nada ao pai. Sim, também acho melhor. Pela demora até parece que vieste de carroça. Sabe, é que tivemos uma pane. Depois entupiu-se uma roda e pagaram-se as velas.
Eu não percebo nada disso. Sim, eu percebo. E para evitar essas panas, é melhor não continuares a andar de caminhonete. E principalmente com o Zé Luís. Oh, ele é tão bom rapaz. Pois sim, filha, mas não é da tua condição. E eu já percebi que vocês gostam um do outro. É ou não verdade? Se já percebeu, é inútil negar. Sim, mãezinha, eu gosto dele. E até pensamos em casar. Casar com o Zé Luís. Filho de uma cantadeira de fados. Que grande tolice, minha filha. Havendo tanto homem rico e de nome, que podia fazer feliz. E onde estão esses ricaços para casar com a filha do Santana das Carnes? Olha, não vamos mais longe. Ali o Dom Eusébio, que é rico e nobre. Tomara eu que tu lhe desse atenção. Aquele gebo. Homemzinha, só essa agora é que me fazia rir. O Dom Eusébio. O Dom Eusébio, sim. Que é conde... Olha, filha, é conde não sei de quê. Sempre é melhor que o Zé Luís. É um homem de posição. Melhor em quê? Olha para aquilo, parece mesmo um sapo. Olha que linda posição. Eu logo vi umas gargalhadas tão cristalinas. Só podiam vir desse paraíso encantado. Anda, cumprimentam. Então, a tratar das flores? As minhas dores já passaram. Era reumatismo. Reumatismo. Que encanto, que poesia. Pois é. Tenho aqui um ramo que peço licença para lhe oferecer. Rosas são flores simbólicas. Sabe o que querem dizer? Que é parvo. Justamente. É que quem espera sempre alcança. Eu vou preparar o ramo e eu próprio serei o portador, sim? Jesus, Nossa Senhora! Fado corrido que é perseguido pela desgraça, pois arma a cada momento um pé de vento por onde possa, das hortas correndo para a espera de gado, das vielas para o nobre solar. Fado corrido cumprindo o seu fado não para nem pode parar, nasci como bairro alto por lá vivia. Um parente do choradinho passou ao fama, rival do fado castiço da moraria, faz parte da fidalguia, porque andou nas naus do Gama. Neste vai bem sem descanso, pobre e contente, o corrido ganhou fama, é querido de toda a gente. Lá vai correndo o corrido, louco e perdido, tão desvairado, que nem a própria guitarra já o agarra no tom do fado. Por mais que te esforces, não chegas, não vences, nem tu, nem aquele também. E vencer o corrido, meu velho, nem penses, nem este, nem este, nem todos. Ninguém. Lá vai correndo o corrido, louco e perdido, tão desvairado, que nem a própria guitarra já o agarra no tom do fado. Nem flautas, cornetas, fangotes, timbaldas, galgando com passos à toa, seguem correndo por montes e vales que o melro tem alas e boa. Nasci do bairro alto, por lá vivia. Um parente do choradinho passou à fama, rival do fado castiço da moraria, faz parte da fidalguia, porque ando nas naus do Gama. Neste vai bem sem descanso, pobre e contente, o corrido ganhou fama, é querido de toda a gente. É que vem ser isto? Para onde é esta? Ai, muito trabalhinho para fazer, hein? Olha que a festa é já no sábado. Tu, pega-me isto. Espera aí, esperem lá. Sábado que dia é? Sábado parece que é mesmo sábado. Não é isso? Quantos são? Somos seis. Quantos são do mês? Estou certo, rapaz, faltam só 5 dias. Vamos lá, isto com coragem. Atenção, vá lá ver. Atenção, e o baixo aí, olho na batuta. Vá abaixo comigo. É, eu consigo, mas deixa-te lá sentado. Vá lá, põe-se lá sentadinha no lugar. Vale. Atenção, eu dou a entrada. Não é nada disso, isto nem parece uma filarmónica, isto parece uma fábrica de notas falsas. Escolha lá, eu sou Trinca Espinhas. Aí no segundo compasso, que nota é que você tem lá? Eu não tenho lá, tenho sol. Sol? Mas cá vê isso. É sol, é. Ah. O que está é encoberto, sabe? Tem um risco por cima. Mas tem uma ligadura. Sol, si.
São si. Ah, é verdade, é. Olha, eu é que não liguei. Estava a olhar para o sol e o gajo a olhar para o si. Mas para mim é que você devia olhar. Para mim é que você devia olhar. Atrasou-se no sol, famidó. Sol, famidó. Sabe o que é, sol, famidó? Sol, famidó, sei, senhor. É assim uma espécie de sol, famida. Acorde, seu pateta, acorde. Não estou a dormir. Não é isso, sol, famidó, é que é um acorde. Você chegou aí e deu só o dó. Você não conhece o valor das notas? Meu senhor, o que é que as não tenho? Não. Isso é que eu meto dó. É o que está cá. Não é nada, o que está cá é um mosquito. Ah, pois está claro, é assim, olha. Por isso é que de vez em quando eu dava o fato, me parecia um rei, outras vezes era um mi, assim nem o Chopin, São Felipe. Mas espera aí. Você está de pernas para o ar, hein? Eu? Onde é por isso? Não é você, é o papel, onde você está a tocar as avessas. Isto é uma marcha, não é um hino. Ai, é verdade, eu bem me parecia que estava em marcha atrás. Agora vai, agora vai. Marcha atrás, marcha atrás. Ora, rapaz, vamos lá a isto, hein? Vamos lá a isto com coragem. Vamos embora, para lá. Atenção. Margarida, dá-me a tua questão. Deixa-a descansar. Uma vez que ela não pode estar com os braços levantados. Pois é, mas para cantar não se cansa. Ainda quando te casares não podes fazer os filhos ao colo. Ai, posso. Então não vês que posso? Vês, eu não te dizia. Senta-te, minha filha. Não, deixa-se estar, continue. Viva, maestro! Vem, senhor, tudo a mexer, hein? Tem que ser, tem que estar tudo pronto no sábado. Ah, mas vocês têm Natal. Ai, não, aqui trabalha. Também vem ajudar. Se for preciso, um por todos e todos por um. Para mais disto é leve. É leve por isso mesmo. Pois sim, mas sem isto, não se faz nada. Não é verdade? Sem braço é que não se faz nada. Experimento que posso me juntar o dinheiro no fundo de um cofre e veja se lá sai o pão, se não houver quem lave e quem semeie. Não tens razão para te queixares. Tu trabalhas e ganhas. Eu não falo por mim, mãe. Então deixa lá os outros. Cada um que se governa, não é? Essa é que é a sua teoria. Como está bem na vida, aqueles que ganham com sacrifício não contam. Mas olha lá, tu estás a falar a sério? Pois. Posso me ser estar bem e é feliz. Felizes são todos aqueles que se contentam com a sua sorte. Agora tu és um revoltado. E sou. Não por mim, mas por aquilo que se passa à minha volta e que o mestre António não vê, não quer. Bem, bem, olha-nos ali. A esse respeito, cada qual tem a sua opinião. E as nossas foram sempre contrárias. Vosso Mocê tira o chapéu ao capital. Eu tenho mais respeito pelo trabalho. Ah, meninas, a conversa não é com vocês. Bem, bem, temos conversado. Continua com essas teorias que és de longe. Oxalá um dia não te arrependas. Eu? Enquanto tiver braços para trabalhar, a vida não me assusta. Braços? Saúde? Há descanso que não lhe irei bater à porta. Credo, mas conversa, hein? Nem parecem dois amigos. Sumo! O Zé Luís lê demais. Está muito verde. Eu, quando tinha 20 anos, também dizia o mesmo. Mas depois que arranjou um lugar onde não faz nada, mudou de ideia. É o que há de acontecer a ti quando chegares à minha idade. E fica-te com esta. Quem me dera no tempo em que mal ganhava para comer. Era novo. E a mocidade é a maior riqueza que Deus nos pode dar. Pois, estou vendo, ainda sou mais pobre que tu. Vê-lhes são os trapos. O mestre António ainda está aí para as curvas, não é verdade, rapariga? Obrigado. Bem, não os quero amassar mais. Boa noite a todos. Boa noite. O homem coitado saiu aborrecido. Deixá-lo, olha que eu também não fiquei menos. Tenho as velas secas. Sabe o que é que me apetecia? Era um cafezinho bem quente. Pois não o bebes. Aqui não há. E hoje lá em casa também não o temos. Ainda falta muito óleo ainda. Está quase pronto. Onde estão os alfinetes? Estão aqui. Bem, eu vou andando, que são horas. Eu vou consigo, mãe Isabel. Tu ficas? Fico, ainda vou cortar o papel para amanhã. Ora, o mestre António, né? Ai, o dinheiro. O dinheiro. O dinheiro já está depositado. Bem, e eu irei sacando à medida que me for dando os cheques. Evidentemente. Bem, mas antes disso, eu gostava de obter uma promessa formal. O Sr. Santana já palpitou a sua filha? Oh, ainda não, mas tenho a certeza que vai ficar encantada. Sim. Fala muito do Sr. Donzelli. Ah, sim? E que diz ela? Que diz ela? Diz que Vossa Excelência é um grande fidalgo, muito simpático. Essas coisas que as raparigas dizem quando se interessam a valer. Etc, etc, etc. Ai, ela diz etc, etc, e mais etc. É encantadora. Ai, se a Clarinha me aceitar, eu considero-me o homem mais feliz deste mundo. E havemos de ser. Há de ser. Está na sua mão.
Da minha mão? Está da sua mão fazer tudo para lhe ser agradável. Aqui o meu interesse é vê-la feliz. Bem, então amanhã já posso obter uma resposta. Sobre a conserva? Não, sobre a conversa com a Clarinha. Ah, sem falta. Vou tratar desse negócio quanto antes. Oxalá eu em breve lhe possa chamar pai. Oh, aqui tem o primeiro cheque. 50 contos. Meu querido filho. Senhor Dom Eusébio, dá-me as suas armas, sim? Santana, passo muito bem. Queira desculpar, sim, senhor Dom. Até amanhã, sim. Boa noite, senhor Santana. Boa noite. Boa noite, senhor. Boa noite. Que demora, meu filho. Não é assim tão tarde. Estava aqui o café esfriado. Ah, afinal sempre havia café cá em casa. Foi a Margarida que o foi buscar. E como que apeteceu? A Margarida, coitada. Ana, senta-se. Tome enquanto está quentinho. Olha, não te esqueças de lhe agradecer. Ah, não. Amanhã vou mandar-lhe um cartão de visita. Olha, agora por isso. Tenho um recado teu padrinho para estares amanhã cedo na fábrica. Quero dar-te uma boa notícia. Boa notícia? Não sei o que seja. Tenho pensado tanta coisa. Quem sabe se é um aumento ordenado. Aquilo por lá vai tão mal. Estou a ver a qualquer dia fico sem emprego. Credo, filho, o que havia de ser de nós? Não se assuste, mãe. Trabalho não há de faltar. Bom dia, padrinho. Bom dia. Recebi o seu recado e cá estou. Vou dar-te uma grande novidade. Resolvi o problema da fábrica, mas com dinheiro. Ah, sim, então foi na caixa de depósito. Não. Noutra caixa em que eu deposito maior confiança. Por enquanto é segredo. Compram-se as máquinas que tu querias, vem pessoal técnico e vamos ampliar os armazéns. Vai custar uma fortuna. Não importa, a fortuna dele é muito grande. Bom, isto é, capital não falta. E agora, a boa nova para ti. Sobes de posto. Ficas sendo encarregado. Encarregado? Ó, padrinho. Não me agradeças. Foste sempre um rapaz, honesto, trabalhador. Tens ambições, é claro, é justo. E talvez um dia, quem sabe, não é? Não diga mais, padrinho. Ambições? Tenho uma e por ela seria capaz de fazer tudo. Para ver. Vês tu como o dinheirinho é a mala real. Ah. Então agora vamos fabricar o que há de melhor. Não, também não exageres. 30% bom já é negócio. A pureza é inimiga da riqueza. E olha que eu não andei nas económicas e financeiras, sabes? Isto é ideia de ouvido. Sim, muita prática. Bem. E agora vem comigo para te apresentar ao pessoal, hein? Então, estás contente? Estou contentíssimo. Ah, mas ainda há mais. Pois levou-me à secção de enchidos, à caixoteria, aos armazéns e apresentou-me a todo o pessoal. Este é o novo encarregado. Graças a Deus. Nem estou em mim contente. Ainda me parece um sonho. Ah, eu também. Encarregado das carnes de conserva. É para amanhã quando acordar sente-se de presunto. É isso, só trinca espinhas. Mas respeitinho, hein? Olha que agora sou o seu superior. É verdade, estranho-me. Ah, vou já chamar a Margarida para lhe dar a novidade. Oh, Margarida. Margarida, vem cá, quero dar-te uma novidade. Vou já. Mas há mais. Eu passo a ser chofer da caminhonete. Mas ouve lá. Mas ele vai mesmo ser encarregado? Sim, senhor, mesmo encarregado. É assim, uma espécie de engenheiro da fábrica. Mexe nas máquinas e tudo. Fazem chouriços. Mas ouve lá, trinca espinhas, que este mal é uma coisa a saúde. Não, isso depois. Quando deu-me agarrar o volante e ele já for encarregado, então é que ele carrega e vai ali o acelerador a fundo. Ai, de estampas a carripa, nas estampas. Olha, aí vem a Margarida. Senta-te e não fales. Quem fala somos nós. Só isto. O Zé Luís foi nomeado engenheiro da fábrica. Engenheiro não, mãe. Encarregado. É a mesma coisa. Também começa por mãe. Engenheiro encarregado. Muitos parabéns, Zé Luís. Dá cá um abraço, Margarida. Eu também fui nomeado chofer da marionete. Da marionete? Da caminhonete é o mesmo. Pelo menos um aperto de mão. Então, muitos parabéns, trinca espinhas. Pois eu é que levo o emprego. Já estás a abusar uma mariola. Eu não disse nada à Clara, vou dizer. Ela vai ficar contentíssima. Ah, essa dá-te um beijo, com certeza. Só eu não tenho que me dar um abraço nem um beijo. Deixá-lo. Beijo-me eu. Parabéns, trinca espinhas. Parabéns. Toca andar, vá. Vamos embora. Até logo, bem. Tchau. Adeus, Margarida. Adeus, Zé Luís. Encarregado já é uma bonita posição, não é? Por que choras, Margarida? De alegria. Compreendo, minha filha, compreendo. Thank you.
está aí? Sou eu, padrinho. Ah, tu aqui a estas horas? Vieste cá fazer? Nada, vinha saber se era preciso alguma coisa. Então e para isso estavas a bater à janela do quarto de minha filha? Tanto como eu sabia se era ali a janela do quarto dela. Então por que não bateste à porta? Eu toquei à campainha. A campainha é que não tocou. Era para saber se sempre continuo com o camionete. Amanhã há um serviço de madrugada e o padrinho a essa hora não está no escritório. E era só por isso? Era só por isto. Bem, vai outro, tu ficas. E para outra vez bata à porta, não batas à janela, viste? Está bem, padrinho. Não preciso de mais nada. Não. Até amanhã. Boa noite. És tu, Zé Luís? Zé Luís? Zé Luís? Mas tu sabias ou não sabias? Oh, filho, fala baixo que ela pode ouvir. Sabia. Isto é, desconfiava. Pois olha, eu nem sequer desconfiava. Mas agora tenho a certeza. Comeram umas papas na cabeça. E se alguém se lembra de dizer ao senhor Dom Eusébio, agora que o negócio está em ponto roçado, eu faço o que eu quiser. Patife. Abusar da minha confiança. Olha, e o pior é se ela não aceita o fidal. Não aceita. Ah, isto tem que aceitar. Porque eu também já lhe aceitei 4 letras, 50 contos cada uma. Oh, filho, valha-te Deus. Tu bem sabes que nós não a podemos obrigar. Ah, não? Eu te direi. E agora dar a minha filha a um pelintra, a um Zé Ninguém, a um trafulha qualquer. O Zé Luís é um homem honrado. Oh, mulher, mas trata-se de dinheiro. E o dinheirinho é sangue. E se vier dali, é sangue azul. Pois sim. Mas ela só gosta do teu afilhado. Pois é a tal inclinação que as mulheres têm para as asneiras. Ah, mas deixa comigo. Eu sou de comércio e sei muito bem impingir ao freguês aquilo que ele não quer. E então não me gosto destes. Pobre filha. Para ti, o Zé Luís é que me vai ouvir das boas. Vê lá, não maltrates o rapaz. Não, vê lá, esquece que lhe dê beijinhos ao cinema. Amanhã é quando darei o arroz. E eras tu o homem em quem eu depositava toda a confiança. E afinal, não passavas um traidor. Nas minhas costas preparavas o salto, mas eu descobri-te o jogo. Roubavas minha filha e ficavas com tudo na mão. Era um golpe de mestre. Peço-me que eu continue, padrinho. Sim, não há abandonarias. O que te interessava era a fortuna, mas felizmente eu cheguei a tempo. Basta! Não posso ouvir mais. É meu padrinho, devo-lhe a vida, devo-lhe tudo, mas não admito que me insulte, nem que me ofenda. Sou humilde, mas honrado. E não admito, seja a quem for, que duvide da minha lealdade. Confesso, gosto da sua filha, mas para fazer dela a minha mulher. O seu dinheiro não me interessa. Fazeres a minha filha a tua mulher? E tens a audácia de me dizer cara a cara? Tu que não tens a herdeira e pensas que eu consentiria numa barbaridade dessas? Nunca a viste? Nunca? Nunca, até que ela possa dispor da sua vontade. Ameaças-me? Pretendes então roubar-me aquilo que eu não te quero dar? Enganas-te. Do que é meu... Não verás nenhum centavo. Nenhum. Guarde o seu dinheiro, padrinho. Eu conto com o meu trabalho e por ele é de conseguir aquilo que pretendo. Desafias-me? Pois bem, aceito. Mas fica sabendo. Olha que eu sou mais forte. Sabe-se lá. Rua! Desaparece da minha vista e não continuas com a minha proteção. O mundo é grande, padrinho. Rua, já disse! Faz o dinheiro. Até um dia. Está bom. Fala, por Deus. É melhor deixá-lo sossegar. Queres um copo d'água? Ah, boa, hoje num dia de festa. Vinho, vinho. Qual festa? Aqui não há festa.
Imaginavam então que nós também tínhamos o direito de ter uma só alegria que fosse, como toda a gente. Não. Isso não é para nós, mãe. Mas porquê? Porquê, Zé Luís? Oh, Zé Luís, para a tua saúde, desembucha. Estávamos aqui todos tão contentes à tua espera para festejar este dia. Até tínhamos aqui um epitáfio. Pois não há nada que festejar. Fui despedido. E por que foste despedido? O seu meu padrinho descobriu que eu e a Clara nos namorávamos. Só por isso? Foi. Tem medo que seja por interesse e acha-me indigno dela porque sou um simples operário, porque sou pobre. Enfim, é sempre a mesma coisa. O dinheiro. E o que tinha ele quando casou? Nada. Era da Madragoa, como nós. Agora, como é da Lapa, já puxa para o filho. Deixa lá, José Luís. Deus é grande. Tem fé que ainda has de ter tudo quanto mereces. Fantasias. Fico então aqui à espera que me caia um emprego do céu. Deixa, eu saberei vingar-me. O que vais fazer, José Luís? Vingar-me. Vingar-me, que é o que me resta. De um lado, o mundo inteiro contra mim. Do outro, eu só. Só não, os dois. Que eu também me despeço da fábrica e é hoje mesmo. Não quero trabalhar mais para aquele porco espinho. Pobre trinca espinhas. Sou trinca espinhas, sou, mas até era capaz de lhe trincar um osso. Ah! Oi, paizinho. Safa, que dor. Parecia mesmo a dentada de um cão. Isto é reumatismo, com certeza. É, mas é ferrugem, são as 50 primaveras. Estava lá o cachorro. Dizes bem, são as 50 primaveras. É a altura de pensar mais em ti do que em mim. Mas eu não tenho reumatismo. Ah, pois não. Mas tens outra doença própria da tua idade e que vem das bandas do coração. Basta ir antes do almoço. Penso não ir à missa das 11. Ah, bom, então ainda é cedo. Ora, anda cá, quero falar contigo. Ora, o tempo não para. E eu, como pai, tenho o dever de pensar no teu futuro. Bem, já que é o paizinho a falar-me nesse assunto, devo dizer-lhe que estou muito aborrecida consigo. Pela atitude que tomou com o Zé Luís. Então porquê? Porque o pai sempre o elogiou tanto. Ele não é rico, mas em compensação... Oh, filha, para compensar a riqueza não há nada. Isso não. O pai sempre disse que ele era um bom trabalhador e honesto. E um dia até poderia continuar o seu negócio. Quando o pai quisesse descansar? Ah, podia. Pois então não podia. Olha, a mãezinha não se opõe. Ah, a mãezinha não se opõe? Não. A mãezinha não se opõe porque não conhece os pormenores da vida de Zé Luís. E tu também não. Pormenores? Sim, sabes, estas coisas são difíceis de explicar. Mas basta que te diga que o Zé Luís com quem deve casar não é contigo. Porquê? Conheces a Margarida, a neta do tio Julião. Pois é com essa que ele deve casar. Com a Margarida? Sim. Quem deve paga. E é o que ele deve fazer se é um homem honrado. Já vês, minha filha? Mas quem lhe disse isso? Ora, ora, essas coisas sabem-se sempre. Ele até anda por aí com ela a passear na caminhoneta da fábrica. Na caminhoneta? Sim, é um barba azul como foi o pai. Imagina tu a sorte que te esperava. Quando afinal tens aqui a dois passos um fidalgo rico, sem compromissos, e que pode fazer de ti uma princesa. Não, eu só casarei por amor, mesmo que seja com um pobre. Ai, amor, amor. O amor não se dá com a pobreza. Não anda a pé nem mora em águas furtadas. Gosta de luz, conforto e abundância. E no dia em que isso lhe falta, bate as asas e quando vai, já não volta. Eu só quero o teu bem-estar. E olha por ali. Vais segura. Já são horas, paizinho. Até logo. Adeus. Preciso-me de falar contigo. E por que não entraste? Tu bem sabes que eu me quento na igreja. Agora não tenho tempo. Ouve, claro, é só um instante. Eu preciso muito de falar. Tu já sabes que o teu pai descobriu o nosso namoro e que eu fui despedido. Já.
E agora, o que é que pensas fazer? Nada, obedecer-lhe. Obedecer-lhe? Porquê? Porque meu pai me falou em coisas em que eu nunca tinha pensado, principalmente sobre o meu futuro. Reconsiderei e vejo que ele tem razão. Mas o teu futuro, segundo tu dizias, era eu. Ou já te esqueceste das tuas promessas? Não, não me esqueci. Mas entre nós tudo acabou. Ouve, Clara, o que é que se passa? Que mal é que eu te fiz? A mim nenhum. Então não compreendo. Ouve, será que já não gostas de mim? Diz, convenceram-te a trocar-me por outro. Já sei. O Dom Eusébio. Foi por ele. Talvez. Sim, o Dom Eusébio é nobre, é rico. É livre. Passo que eu sou Zé Luís. Zé ninguém. A comparação é tua. Ouve, Clara, não digas mais nada. Vão vender-te miseravelmente a um fantoche milionário. Vender-me? Sim, venderem-te e tu deslumbrada com o título e com a fortuna esqueceste outra nobreza, outro sentimento. Dizias tu ser minha amiga, gostavas de mim, ainda que eu fosse um simples operário. Não, Neve. Mas o tempo tudo transforma. Tempo. Tempo e o dinheiro. Basta! Não lhe admito um insulto. E não lhe lembro que sou uma mulher, porque sei agora que elas não lhe merecem respeito. Ouve, Clara. Fica sabendo que estou para o futuro. Nem mais uma palavra. Vai e cumpra o seu dever. Clara. E depois virou-me as costas com um desprezo tão grande que eu fiquei ali agarradinho ao chão sem poder dar um passo. Não penses mais nelas, Zé Luís. Trocar-te com aquele gafanhoto elétrico. Olha, sabes o que faz tudo isto? É maçaroca. Tal pai, tal filha. Também agora só tenho uma ambição a trincas filhas. É arranjar um emprego e conseguir ser alguém. Para provar-lhe a eles que não preciso de dinheiro para coisa nenhuma. Epá, nós andávamos de ser ricos. Foi o que eu disse ao Santana no dia que nos empreguei. Ricos. Nesse dia comprou um Rolls Royce que o tipo Royce todo inveja. Está bem, mas onde é que está o emprego? Pá, sim, está aqui, uma data dele. Eu agora compro todos os dias o jornal, estou sempre à coca. Olha para isto, olha. Empregado, precisas. Tudo isto é precisão, homem. Não desanimes. Tanto havemos de procurar que encontramos. É que sorte da mulher. Ouve, é a voz do destino. É que sorte. Anda amanhã, então se está aqui a sorte, anda amanhã, anda hoje mesmo, anda daí, pá. Mais uns dias. Sim, eu compreendo, Sra. Isabel. Mas foi a ordem que me deram e não posso deixar pão sem me pagar o atrasado. Paciência, o que se há de fazer? Olha, vamos lá. Mas... Sou eu que lhe dou, Sra. Isabel. Nós temos de ser uns para os outros. Muito obrigado, Sr. Alvinho, pelo seu acompanho. O nosso cada dia nos dá hoje, senhor. Sim, e esse foi dado. Dado por esmola. Eu não posso mais. Zé Luís, onde vais tu, meu filho? Eu vejo onde é que vou. Zé Luís, onde vais? Onde vou? Sabe-se lá. Quem sabe, onde irei? Meu Deus, onde irá o meu filho? O que irá ele fazer? Salvai, Virgem Santa, salvai meu filho. O rapaz está na miséria. Naquela casa não há alegria nem pão. O que te fez o José Luís para o despedir assim de repente? O que já te contei e não é pouco. Olha, há sorte que esperava a minha filha. Ainda vais pedir para o receber. Tu deves estar lembrado do que se passou com o pai dele. Também foi vítima de uma injustiça. Bem sabes que o autor do atentado foi o Stanislau. E ele, para não comprometer o camarada, sujeitou-se às exigências da lei. Agora que é livre, pensei em voltar. Voltar? Como sabe? Felizmente escreveu-me. Tenho aqui a última carta.
mas por que motivo abandonou ele a Isabel e o filho há 20 anos? Que uma alma caridosa lhe mandou dizer que a Isabel se portava mal. Oh, mas chama infâmia. Pois, daí é que vem a desgraça de antes. Olha, agora, felizmente, parece que acreditou no que lhe mandei dizer e mudou de ideias. Olha, dele e do filho não tenho pena nenhuma. Tudo se paga neste mundo. Dessa verdade é que devias ter medo. A diabo manda chamar o rapaz e o que lá vai, lá vai. Bem, o rapaz faz-me falta. Mas agora era impossível, não. Nem pensar nisso. Ainda bem que eles não sabem que aqui vim. Morriam de desgosto antes de morrerem de fome. Porque de ti já vejo que nem um pão. Adeus, Santana amigo. Julião, espera. Julião, vá, Julião. Tu? Não, nada. Onde é que tu vais? Vou ali levar uma telefonia à casa de uns marqueses. Isto agora fica mais fino. Olha, calha bem, tu podes ajudar-me. Levas a telefonia e sempre apanhas a gorjeta. Estás doido e tu? Eu, se for dão menos, estou fardado. Tu tiras o casaco e fazes de conta que és moço, hã? Está bem. Vem já ali. Olha, é este rádio aqui à entrada. E agora quem manda cá os dois é o Bibi. Entra arroz de frango e feito por mim. Oh, Margarida, e para que trazes tudo isso?
Ah, lembrem-me que o Zé Luís gosta muito. E olhe lá a importância, uns baguitos de arroz. Compreendo, minha filha, mas não sei como hei de agradecer-te. Desculpe-me, Isabel. Não falemos mais nisso. Olha, ele aí vem. Olá, fui. Não esperava encontrar-te. E ainda bem que vi. Há muito tempo não te vejo assim tão bem disposto. É bom sinal. Corre uma vida bem. Olha, a propósito, estão aqui 20 escudos ainda quentes de Algibeira do Marquês. Do Marquês? Qual a Ariola? Mas o que é que vem a ser isto? Um presente da Margarida. Teu? Cozinhado por mim, mas a ideia foi do tio Julião. Mas que bela ideia. Vamos a isto. A mãe já comeu? Não, já tomei café. Como tu. Agora vou lá dentro estender a roupa para aproveitar o sol. Eu tomo conta nele. Agosto franco. Ainda está quentinho. Oh, Margarida, tu és um anjo. Só por isto? Não, és um anjo por tudo. És boa rapariga, tens bom coração. Enfim, para seres completa, só te faltam duas asas brancas. É pena que as não tenha. Porquê? Querias voar? Não, é que se as tivesse, talvez te agradasse mais. Assim sou como toda a gente. Nem dás por mim. Não digas isso, Margarida. Sabes bem como te estimo. Como interessam os teus desgostos e como alegra a tua presença. Eu por ti seria capaz de fazer o impossível. A que chamas tu o impossível? Gostar de mim como gostavas da Clara? Por que é que vieste falar disso? O amor passa, a amizade fica. Eu confesso, gosto muito de ti, mas como irmão. Olha, agora mesmo neste gesto tão amigo, tão carinhoso, vi-te mais do que nunca, minha irmã. Irmã de caridade. Perdoa-me, mas eu não podia mentir-te. E daí? Quem sabe se eu te mereço? Então, não comes mais? Não. Ou há vida. Há vida. Há boa vida, como chamam os parasitas. E afinal, o que é que eu sou? Como? Durmo? Não trabalho? Porque não vais ter com o mestre António? Com o mestre António, eu? Ter de me baixar depois de tudo quanto ele me disse? Não. Que remédio, José Luís? Antes a ele que a outro. É bom homem e é teu amigo? Não. Antes de morrer de fome. Não sejas orgulhoso. Pedir trabalho não desonra ninguém. Vai, José Luís. Peço-te eu, a tua irmã. Bem. Adeus. Obrigado pelo almoço. Até logo, mãe. Até logo. Já sei que foi despedido da fábrica. Pois fui. E é por isso que eu vim cá, mestre António. Queria saber se me arranjava aí, assim, qualquer coisa que fazia. Como eu aqui não tenho nada a dizer, velho. Só se for... Seja lá o que for, mestre António. Eu cá não faço questão. Olha lá. Precisa de dinheiro? Eu não vim pedir dinheiro, mestre António. Eu venho pedir trabalho. Olha, então espera aí fora para mim. Seja lá o que quiser. Obrigado. Meu filho roubou. Não. Não.
Isabel. Sou sim, sim, Machado. Senta. Muito obrigada, eu não queria incomodá-lo. Não incomodas nada. Tenho até muito prazer em ver-te. Em outros tempos, ainda tive mais em ouvir-te. Foste a maior cantadeira que eu conheci. Foi por isso que me lembrei, Sr. Machado, que eu queria voltar outra vez a... Quê? A cantar? Tu? Oh, Isabel, nem penso nisso. Ias estragar o teu passado. O tempo não perdoa. E eram outras, gente nova. Um outro fado. O fado é sempre o mesmo. Eu adoro a cantar. Isso não passa de uma ilusão. E depois se falhas. Quem acredita que tu foste o Roginal da Madragoa? Tu já não tens voz. Não é preciso voz quando há sentimento. E esse tenho mais vivo do que naquele tempo. Deixa-me experimentar. Não insistas. É só para nós. Eu canto baixinho. Aqui ninguém me ouve. Pedi a Deus que me dê alívio ao meu sofrimento. Pedi a Deus que me dê alívio ao meu sofrimento e tréguas para os meus olhos. Não continues, faz-me pena. Talvez noutro tom, mais baixo, vou experimentar. Vai ouvir agora. Pedi a Deus que me dê alívio ao meu sofrimento e tréguas para os meus olhos. E a meio do meu tormento acudiu-me ao pensamento se alguém sofreria mal. E a meio do meu tormento acudiu-me ao pensamento se alguém sofreria mal. E ao pôr os olhos na cruz, trono do rei dos judeus, que por mim falou também, pensei na mãe de Jesus e pedi perdão a Deus por me esquecer que sou má. Pensei na mãe de Jesus e pedi perdão a Deus por me esquecer que sou má. Bravo, Isabel! Cantaste como eu nunca ouvi cantar. Ainda és o Roxinal da Madragoa. Toma, rapariga. Meu Deus, fez-se um milagre. Sabes, anterriado, olha que aquilo lá no cais é muito duro. Eu não te dizia. Tu és motorista, não és burro de carga. Mas agora aqui não trabalhas que eu não deixo, estamos cá não. Ah, não trabalho, mas não é por isso, é que tu vais calma. Tenho aqui uma carta para os capistanos para ver se consigo arranjar lá um lugarzinho nas caminhonetes da carreira. É, pá, isso é que era catita. Davas logo uma grande sopa no mestre António. Ah, o mestre António tem sido um cara direito. Está claro, ganha-se é mau. Olha, vou tentar. Bem, mas não sabes se estás cá para a festa. Quem se pergunta? Mesmo lugar, aquela coisa. Arranjar-se lá para o fim de mês. Bem, mas não digas nada a ninguém, que isto é segredo. Estou relincado, seja eu. Estou até à volta, e... Fixo, que um prédio me cai em cima, homem.
safa. E não tinham dito nada. Então ainda aqui estás, rapariga. As outras já estão na sociedade a ensaiar. Fui ao instituto buscar a análise que o médico da caixa me mandou tirar. E então? Não sei nada. E bem queria saber, avôzinho. Mas o envelope está fechado. Não penses em coisas tristes. E não abras isso que o médico pode não gostar. Afinal, o que é que se passa? Ah, Zé Luís, que triste novidade. Já sabe. Eu não sei nada, conta lá. Margarida piorou. O médico mandou-a para o sanatório. Pobre rapariga. Daí nem tivemos coragem para fazer a real. Sim, com ela naquele estado, quem é que tinha gosto para se divertir? Está claro, fizeram vocês muito bem. Olha que surpresa. Eu sempre gostei dela. Ela é que nunca me ligou. Isto vai de mal a pior. Eu também não consegui nada. Olha lá, ó Zé Luís. Queres tu o meu lugar na General Electric? Eu não tenho ninguém, né? Pego num caixote, vou para aí engraxar sapatos. Eu cá me arranjo. Aceita. Não, obrigado, Trincaspinha. Eu também hei de viver. Mas como? À lombar. Volto para o cais. Mas um dia... Um dia... Está tudo pronto? Está sim, mestre António. Só falta a lingada de ferro, mas essa vai na coberta. Bem, está bem, vou almoçar. Até logo. O Zé Luís? Não sei, mestre António. Eu estava lá em cima quando ele desceu para o número 2. Daqui? Não sei. É, até logo. Até logo. Oh, Tommy! Tommy!
Volta, Luís! Eu? Nada, mestre António. E agora para cima? Não mintas. Vi-te esconder. Ias fugir. Não ia, mestre António. Ias fugir. Vim procurar. Foi para isso que me vieste pedir trabalho. Para me comprometer. Eu comprometê-lo assim, mestre António? Não, isso. Então o que estavas aí a fazer escondido? É verdade. Eu confesso. Tentava ir para a África. Covarde. E falavas tu como se fosse o rei do mundo. Para afinal seguir as pisadas do teu pai. Mas do meu pai porquê, mestre António? Porque como ele ias fugir à responsabilidade que criaste. Responsabilidades? Sim. Agora é que eu estou a ligar. Por isso a Margarida disse à Diolinda. Estou perdida. Agora que José Luís não quer. É claro como água. E depois? E depois tu fugias. Oh, mestre António, eu juro que não compreendo nada. Compreendo eu. Eu devia era mandar-te prender como passageiro clandestino. Mas a tua pobre mãe não tem culpa do filho a querer abandonar. Eu abandonar a minha mãe, mestre António? Abandoná-la eu? Isso nunca. Eu tenho andado desorientado, mas não queria fugir de ninguém. O que eu queria era fugir de mim mesmo. Mãe, se é homem e vai reparar o mal que fizeste. Aconteceu-te alguma coisa? Nada. Agora já não pode acontecer mais nada. Só falta que me prendam. E foi por pouco. Credo. Por que diz uma coisa dessas? Que é tudo e todos contra mim. O que é que eu fiz? O que é que se passa? Também sabe alguma coisa? Que eu saiba, pelo menos. Mas todos é que eu nunca esperei. Porque fizeste uma coisa dessas, meu filho? Então sabe. Sei. Mas as mães tudo perdoam. Há sempre tempo para reparar as nossas faltas e calar as bocas do mundo. Reparar as nossas faltas. Foi a Margarida quem disse. Não. Eu vi. Viu? Mas viu o quê? O beijo que eu lhe dei foi um beijo de amigo, foi um beijo de irmão. Ela é que gosta de mim. Uau. Agora percebo. Isto já vinha de longe. Foi essa malvada que envenenou o bairro inteiro, a mãe, a Clara, o mestre António, toda a gente. Mas eu nada lhe devo, nada. Eu nada lhe roubei, nada. Mas é Luís, tudo se pode arrepiar. Não. Isto não fica assim. Eu vou procurar onde ela estiver e há de escrever para que todos o leiam. Olha, não é tarde nem é cedo. É agora mesmo. Tu não desastres, José Luís. Vou ao sanatório, vou ao inferno. Meu filho, da tua falta só eu sei. Basta. Olha, se me torna a falar nisso, mãe, eu juro que saio que nunca mais volto. Olha, fazia favor. Em que enfermaria está uma rapariga chamada Margarida? Que entrou a semana passada. Justamente. Não, está na enfermaria. Foi transferida para um quarto para lhe fazer uma transfusão. Está muito mal. Uma transfusão? Eu posso vê-la? Não sei. Está no número 6. Muito obrigado, menina. É aqui que está uma rapariga chamada Margarida. É da família. Sou. Faz favor. Muito obrigado. Eu tinha a certeza. Deus disse-me que vinhas. Ainda há pouco falou em ti. Disseram-te que eu estava a morrer e por isso vieste ver-me. Não. Eu vim. Vim para te perguntar se queres casar comigo. Casar contigo foi sempre o meu sonho. Agora já é tarde.
Muito tarde. Eu já não existo. Só esta felicidade me prende ainda à vida. Prometi uma bela Santa Teresinha. Se tu viesses. Zé Luís, veste-te. Margarida, minha filha. Meu Deus, por que me levaste o meu anjo de agora? Sou como um rapaz de 20 anos. Com um par destes não se dança, boa-se. É uma pena. Compreendo. É uma pena não ser mais novo. Não, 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 perdão. A sua filha é uma pena de beleza. Muito obrigada. Com licença. Muito obrigado. Não lhe parece que ela está um pouco triste? Não, isso sim. É da comoção. Vossa Excelência compreende tanta gente a admirá-la. Ah, sim, está emocionada. É adorável, adorável. Que ao meu pé é horrível. Não olhes para ele. Ouvi-o só. Ouvi-lo. A mãe fala bem. Ele é estúpido como um caracol. Ai, eu não posso, eu não posso. Oh, minha filha, tem paciência. O marido é um hábito como outro qualquer. Senhor conselheiro, o senhor Dom Eusébio, conde Mira Moinhos e meu futuro genro. Muito prazer. É um belo futuro. O futuro não, diga antes presente. É um presente que me oferece o meu futuro. O meu futuro sogro. Quem dá o que tem, não é? Ai, perdão, não posso, não posso perder. Senhor conselheiro, dá-me licença, não posso perder. Clara, Clarinha, onde está a Clarinha? Ah, está aqui. Não, estou tão cansada. Filho, tomar um pouco de água. Aí, nesse caso, eu acompanho, é? Ah, não, filho, tomar. Está uma linda noite, não acha? Que disse? Ah, sim, está uma linda noite. Foi à luz de um luar como este que Romeu lançou a escada à varanda de Julieta. Sim. E ambos juraram amar-se eternamente. Por que não fazemos o mesmo que Romeu e Julieta? Falta-nos a escada de corda. E mesmo o senhor Dom Eusébio, com o seu reumatismo, não poderia subi-la. Eu subiria todas as escadas só para alcançar. Aqui só se for a escada de serviço. Mas acho que não tem a mesma poesia. Não zombe, Clarinha, não zombe da minha fraqueza. Já depus a seus pés o meu nome, a minha fortuna, a minha vida. Só lhe peço em troca um pouco de amor. Uma palavra sua basta para me fazer feliz. Só uma? Só. Não. Não. Não a quer dizer? Já disse, não. Pois eu não desisto. E se não me quer aceitar como simples Romeu, procederei como Dom João de Tonar. Clarinha, deixa-me beijá-la. Deixa-me. O que foi isto? Senhor Santana, eu, um cavaleiro da Malta, acabo de ser esbofeteado por sua filha. Que me diz? Claro, o que fizeste? Este cavaleiro de Malta acaba de se portar para com a sua filha como um moço de estrebaria. Venha cá, senhor Eusébio. Aqui certamente há um mal-entendido. Mal-entendido? Não, porque eu entendi muito bem. Mas eu peço desculpa, senhor Eusébio. Basta! Acabou-se!
Comigo nunca mais conte. Vê-se bem que não passam de relos para Deus. Perdão, Sr. Dom José. Mas afinal, o que foi que aconteceu? Só isto. Quis-me beijar à força. Atrevido. Se eu fosse eu, fazia a mesma coisa. Sim, se a gente não se defende, estamos servidas. Minhas senhoras e meus senhores, desculpem este incidente sem importância. A festa continua. Música. Faça favor, música. O Dom Eusébio acaba de ser furioso, dizendo que tu esbofeteaste. Nunca me agradou, mas agora acho repelente, detesto. Foi-se a última esperança. Agora nada me pode salvar. Que diz, paizinho? Era com ele que contava? Era. Foi uma fatalidade, mas eu não tinha outro remédio. Se é de mim que depende a sua salvação, estou pronta a sacrificar-me. Casarei com Dom Eusébio. Não consinto. Quem se deve sacrificar sou eu. Que guarde o seu dinheiro, porque acima de tudo está a tua felicidade. A minha felicidade? À custa da sua pobreza? Não. Não, minha filha. Tu és o meu tesouro. Contigo nunca serei pobre. Diga ao Sr. Taveira que eu lhe peço o favor de mandar cobrar para a semana. Eu digo. Mas já é a terceira vez. É que eu estou aí à espera de um engenheiro, se compreende. Depois eu irei lá falar com ele. Tenha paciência. Que remédio. Bem, até para a semana. Adeus, sim. E desculpe. Tá? Sou eu mesmo. Ah, é do banco. Diga, diga. Não podem reformar. Oh, diacha, é que eu tenho aí uns compromissos urgentes. Ah, não, mas 50% é muito. O tal negócio falhou e eu já estou com metade pessoal. Bem, vou ver. Mas vai ser muito difícil. Adeus. Bom dia, bom dia.
coração. Até quem fiz é Luís. Não estou aqui por mim, Clara. E cumprir uma promessa da Margarida. Ah, então foi o arrependimento. É a consciência que te acusa. Nada tenho que me arrepender. E ainda te atreves a negar. Aqui na casa de Deus. Tu que não cumpres as tuas promessas e juramentos, vinhas cumprir os alheios. És um herege, um farsante, um cínico. Podes caluniar-me à vontade. Ouve, Clara. Pela primeira vez foste sincera. Pois eu não te odeio. Lastimo-te. Pobre pequena. Hipócrita. E fica sabendo que nunca me iludiste. Da Margarida, dessa que tu gostaste. Sei que alguma vez gostaste de alguém a sério. Da Margarida. Sim. Dessa que eu devia ter gostado. Bom dia, meu rapaz. Entra e senta-te. Muito obrigado, tio Julião, mas estou cheio de pressas. Entra. É que tem lá embaixo a caminhonete fora da mão, sabe, andei em serviço. Então, como queria? Mandei-te chamar, já não há quem te veja cá no bairro. Ai, agora só aos domingos de tarde. Sim, porque amanhã tens que fazer. Ainda no último domingo foste levar um ramo de rosas à minha querida neta. Quem lhe disse? Vi eu e queria agradecer-te por mim e por aquele anjo que Deus lá tem. Ela gostava tanto de flores. Nós éramos amigos. Por isso te pedi que aqui viesses. Quero que tenhas uma recordação dela. Aqui tens. Usa-o sempre, não o percas. O anel da Margarida. Mas, ó, tio Julião, o que há de ser para mim? Porque gostavas dela, eu sabia. E ninguém o merece como tu. Muito obrigado, tio Julião. Muito obrigado. É lindo. Nunca mais o tiro, senão depois de morto. Bem, bem, e agora vai, não te prendas. Não me prendo, não, tio Julião. Não me prendo, mas aquele é que me prende, com certeza. É o polícia sinaleiro a chamar por mim. Adeus, tio Julião. Adeus, meu rapaz. Adeus. Nunca esperei que me fosse retirado o crédito assim, de um momento para o outro. Obedecemos às ordens do Sr. Dom Eusébio. E agora, Sr. Diretor, o que vou eu fazer? Só é hipotecando-lhes a fábrica. Isso não interessa ao banco. O melhor seria vender ou entregar-se nas mãos dos credores. É falência. Não vejo outro remédio. Nós fizemos o que podíamos. Bem, Sr. Diretor, eu vou pensar. Vou tentar um último esforço. Com sua licença, senhor. Adeus, Sr. Santana. Horas estava ela por trás dos vidros à espera que tu chegasses. Já lá vão 6 meses e ainda parece que estou a vê-la. Vamos às roupas, tio Julião. Minha pobre Margarida. Agora são vocês a minha família. Já não tenho mais ninguém. E então, não se sente feliz com os seus velhos amigos? Era melhor ficar para aí sozinho. O tio Julião também nunca nos abandonou, mãe. Foi o único. Os outros, por aqui me sirvo. Sabem quem vi hoje? O Santana. Coitado, está perdido. Vai vender a fábrica. Despediu o pessoal. Não tem quem lhe acuda. Pois é, muito bem feito. Está a pagar o mal que nos fez. Por causa dele, que nós passamos. E não deu nem sequer um passo para nos ajudar. Não, lá isso... Nem tanto como isto, tio Julião. Não é verdade, mãe? Pois olha, ele disse-me que houve um dia que, sem tu saberes, te meteu na algibeira um conto de reis. Um conto de reis? Um conto de vigário, deixa-o falar, tio Julião. Que diz o tio Julião? Um conto de reis. E o dinheiro que encontrei no bolso do casaco? É verdade. Graças a Deus, é verdade. É verdade, Zé Luís. Então, se é verdade, porquê é que a mãe não me avisou? Tive medo que esse dinheiro os trouxesse maior desgraça, como não foi ganho por ti. Sim, fez bem. Era uma esmola. E se não fez mais, foi por isso mesmo, com receio do teu orgulho. Vá lá, sempre se lembrou de nós. O tio Julião disse que o Santana não tem quem lhe acuda. Falta de braços e dinheiro para os pagar. Dinheiro não tenho, mas braços...
O Baldinho dá 3 horas de trabalho. O Zé Padeiro, outras 3. 2 cafés. Para mim, uma mosca. O Manecas, o Tininho, o Fatecha, 2. Já temos aí 5 homens. Ei, tudo caras direitas, hein? Quando lhes falei, disseram logo. Ah, bem, vamos lá ajudar o Santana. Bem, rapaziada, cá do bairro trabalha comigo no estaleiro, essa vem toda, é a confiança. São 10. 10 com 5, 15. E ainda há o Tonecas e o irmão, esses vão com certeza. 17, amigo, e contigo 19. E tudo à bola, hein? Ah, pera! Podia a caminhonete ao Gaspar. O Tomé da gasolina. O Santana até vai ficar arrelampado. Dá-me licença. Entre. Tu? Sim, sou eu, padrinho. Não se admite me tornar a ver aqui na sua fábrica, onde eu não deveria mais entrar. Então o que vieste cá fazer? Achei que era a ocasião de lhe pagar e agradecer tudo quanto lhe devo. Nada me deves e nada tens de me agradecer. Ah, isso são palavras. E não é delas que o padrinho precisa agora. Por que motivo fechou a sua fábrica? Compreendo. Não acreditaste no que diziam. Vieste para ver com os teus próprios olhos a minha ruína. Quiseste ter a certeza do meu fracasso para gozares a tua vingança. Chegou a tua hora. És o mais forte. Dou-me por vencido. Fechei a fábrica porque já não tenho operários nem dinheiro para lhes pagar. E agora que já sabes tudo, estás satisfeito? Estou satisfeito. Não por ser o mais forte, mas por vir trazer-me neste momento a força que lhe falta, o trabalho. Seguindo o meu sistema, o padrinho não precisa de dinheiro. E braços? Aí os tem. São eles que vão novamente erguer a sua fábrica. É isto, a Madragoa. É, rapaziada, venham cá. E és tu, Zé Luís. Obrigado. Por favor. Não é o André. Sou. Eu sou o António da Ribeira. Ah, António, conheceste-me. Nem que fosse aqui há 100 anos. Mas foram só 20. Imagina tu, Gil Beba, que em 15 dias e trabalhando só à noite, produzimos tanto como tantos no mês de elaboração. É espantoso. É o José Luís quem anima aquela gente. Foi o único que me acudiu quando todos me abandonaram. E até mesmo tu, quando não era preciso trabalhavas contra a minha vontade, agora que tanta falta me fazes, continuas nessa atitude de não me querer ajudar. Enquanto ele lá estiver, eu não volto para lá. Nem me posso ouvir falar em semelhante pessoa. Pois da minha parte seria ingratidão não falar no nome dele, porque tudo lhe devemos. É incrível. Depois do que se passou, o pai tornou-o a admitir. Toda a culpa do que se passou é a minha e não do José Luís. Que diz, pai? A tua história da Margarida? Não fui eu que inventei. Era o que toda a gente dizia. Talvez eu tivesse exagerado. Mas os pais sacrificam tudo à felicidade dos filhos. E eu já provei isso com o Dom Eusébio. Então o José Luís está inocente. E a mãezinha sabia? Filho, eu também sou agora, é que o sei. Oh, paizinho. E teve coragem para manter essa calúnia, vendo como eu sofria. Não me condenes. Eu também tenho sofrido. Lembrar-me que ele tudo esqueceu para me acudir. O Zé Luís é bom e generoso. Ele é que te merece. Foi sempre a minha opinião. E agora, perdoa-me e esquece tudo. Volta comigo para a fábrica e continuem a falar-se como dois amigos, como dois namorados. E o Zé Luís tanto deve desejar. Mas não eu. O Zé Luís para mim não existe. Eu odeio o Zé Luís. Odeio com toda a minha alma. E não ponho lá os pés na fábrica enquanto ele lá estiver.
Pronto, aqui estão as faturas já copiadas. Por baixo está a correspondência. Bravo, isto é que tem sido trabalhar, hein? Não gosto que ninguém me passe adiante. Onde é que estão os envelopes? Estão a colar. Hoje pagamento ao pessoal dia. Felizmente já temos operários pagos. Os da noite até continuam a não querer receber. E são os que produzem mais? Olha, Clarinha, temos aqui um bico de obra. Sabes que o Zé Luís é que sabe o número de caixas que vão para o Porto. E se lá fosses perguntar, hein? Eu não falo ao Zé Luís. E foi com essa condição que eu voltei aqui para o escritório. Ah, bem. Estou lá ele, deixa lá. Está? Fábrica Santana. Não sei o número das guias. Eu depois falo para lá. Está bem. Dá-me licença. Faz favor, já vale uma coisa? Falar com o Sr. Santana. Ele foi ali abaixo, mas volta já. Faz favor de sentar. Muito obrigado. Se há algum assunto que eu possa resolver, sou a filha dele e sua secretária. Ah, é a menina Clara. Conhece-me. Por um retrato que me fizeram da sua fisionomia. E está parecido? O original ainda é melhor. Não foi para isso que veio aqui? Não, mas valia a pena. Bom, o que aqui me traz é um assunto que não lhe interessa assim diretamente. E por isso lhe peço, quando chegar o seu paizinho, deixe-me ficar sós com ele. Ele vem aí. O paizinho, este senhor quer falar consigo. Ah, pois não, meu caro senhor. Faz ao Zé, que é sentar-se. Não se incomoda, vou ser breve. Pois lá, sou todo ouvidos. Ora, há 15 dias que eu cheguei a Portugal e tenho acompanhado circunstâncias várias. O movimento e progresso da sua fábrica. Sim, efetivamente. Mas vá dizendo, não faça caso. E como tenho um certo capital, eu vim oferecer-lhe para desenvolver a sua indústria. Como? Mas não compreendo. Isso é, como direi, a sério. És sempre o mesmo. Não mudaste nada, meu velho. Começas então por duvidar de mim quando sou eu que estou a preço de dinheiro, não é? Mas quem é o senhor? Espera! Tu és o André! O pai de Zé Luís. Oh. Mas por que milagre me apareceste aqui? Só dizes bem, um verdadeiro milagre. Os homens perdidos no peito. Vá, o que aconteceu, paizinho? Não sei ainda. Não, mas sério, não desfale. Não seria melhor chamar o médico ou ao hospital? Eu peguei meu carro. Vá, vai lá aí. Que desgraça. O peito é o país. Estou com ele, o doutor apanhou, está a ser parece tudo. O que é isso? Calma, calma, calma. Pode ser lá. Zé Luís, sou eu, a tua Clara. Perdoa-me. Vai buscar um copo de água, não faça pressa. Olha, senhor doutor, rapazes, vão lá para fora um bocadinho, que eu deixei agora. Bem, foi apenas a comoção do choque. Sim, eu também creio, sabe? Não foi isso. Deus queira que não seja nada. Compreende-se, é seu noivo. É, mas estávamos zangados. Mas agora não me interessa nada, só quero é que ele se salve. Também eu. É meu filho. Seu filho, Zé Luís. Foi ele que me fez seu prato. Então, doutor. Nada de importância. Com um pouco de apoio e com isto que lhe vou receitar, fica bom. É, sim. Ainda bem. Zé Luís, fui tão má para ti, mas quero-te tanto. Perdoa-me, Zé Luís. Está vivo, está vivo. Safa, que eu é que ia morrendo de susto. E por isso, vou beber por este dia que para mim simboliza a união do capital com o trabalho. Agora, depois de tudo quanto se passou, creio sinceramente que uma boa produção só se consegue com o entendimento perfeito entre essas duas forças. À saúde dos noivos. À tua saúde, André. Não me esqueço que foi o teu dinheiro que conseguiu a minha ressurreição. Viva André! Viva! O que me orgulha, meus amigos, é que esse dinheiro que foi adquirido com o trabalho veio novamente a dar trabalho e dinheiro, isto é, pão e alegria. Muito bem. Ao progresso da nova indústria. Viva os noivos! Viva! Zé Luís,
Eu sou teu amigo, embora te não pareça. Lá diz o pifão. Rifão. Mas vale seu para seu. E o seu é que vale. Porque para seu e não para seu, é melhor um seu. É ou não é? Parece uma coleção de selos. Foi da Senada de Lagosta. Hip, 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 hip. E já agora, fala a música. Para lhes desejar harmonia e que aventura o solfege. Eu disse solfege. Bafege. Pedindo licença aos noivos para lhe oferecer uma surpresa da minha lava. Rapazes, vamos lá? Vamos lá. Ela está melhor que nós, tem caspinhas. Não chore. Chorar eu? Qual? É champanhe, tio Julião. É champanhe.